bonito local e tenho certeza que vai ser um ponto aprazível de encontro de cruzeirenses e amigos de cruzeirenses, porque é uma confraria que a gente, inclusive, já tem um interno lá no Cruzeiro. A gente pretende até trazer a nossa confraria para de vez em quando fazer jantares aqui, confraria interna do Cruzeiro, e tornar mesmo uma confraria de cruzeirenses, local de encontro de cruzeirenses, amigos de cruzeirenses, famílias cruzeirenses, para happy hour, para as comemorações, festas e encontro, dia de jogos, vão ter telões aqui, comidas típicas, muito bem preparadas. Tenho certeza que vai ser um lugar muito aprazível para que a gente frequente no dia a dia e até em algum evento que a gente queira fazer, ou familiares ou torcedores do Cruzeiro queiram fazer. Nós temos aí esse novo plano de negócio do Cruzeiro, que é voltado para a rede de restaurantes, de bares. Estamos desenvolvendo já há algum tempo esse novo negócio e com bar temático, com a identidade total do clube, do Cruzeiro, onde o torcedor vai vir, vai consumir aí as suas refeições, vai fazer suas refeições, vai poder assistir ao jogo, beber, vai passar momentos aí agradáveis. E dentro do ambiente do clube, dentro do Cruzeiro, vai ser a nova casa para o torcedor ver os jogos do Cruzeiro e consumir produtos do Cruzeiro no seu dia a dia. O Cruzeiro é um dos primeiros clubes a ter isso. A diretoria percebeu que no mundo de hoje você criar ambientes de engajamento, de ambientes em que o torcedor possa vir, né, ter a experiência de viver o clube, tem um valor muito grande, né? E aí, se você junta isso com um clube com esse peso e esse tamanho como Cruzeiro, é a receita do sucesso.